A Sura de Maria. Bismillahirrahmanirrahim. Em nome de Alá, o Misericordioso, o Misericordiador. ذكر رحمة ربك عبده زكريا. كاف ها يا عين صاد. Este é o relato da misericórdia de teu Senhor para com seu servo Zacarias. Quando ele chamou por seu Senhor em secreto chamado, disse, Senhor meu, por certo meus ossos fraquejam e minha cabeça flameja encanecida, e jamais fui infeliz, Senhor meu, na súplica a Ti. E por certo, temos herdeiros depois de mim, e minha mulher é estéril. Então, dadiva-me de tua parte com o herdeiro. Que herdará de mim a ciência e herdará da família de Jacó o reino, e faze o Senhor meu agradável a ti. Ya Zakaria, inna nubashshiruka bighulamin ismuhu Yahya, lam naj'al lahu min qablu samiyya. Alá disse, ó Zacarias, por certo, nós te alviçaremos um filho, cujo nome será Yahya, João, para quem antes não fizemos homônimo. قال رب أنى يكون لي غلام وكانت امرأتي عاقرا وقد بلغت من الكبر عتيا. Zacarias disse, Senhor meu, como hei de ter um filho enquanto minha mulher é estéril e com efeito já atingi da velhice a decrepitude? قال كذلك قال ربك هو علي هين وَقَدْ خَلَقْتُكَ مِنْ قَبْلُ وَلَمْ تَكُ شَيْئًا. Disse ele, assim teu Senhor disse, isso me é fácil, e com efeito criei-te antes, enquanto nada eras. قَالَ رَبِّ اجْعَلْ لِي آيَةً قَالَ آيَتُكَ أَلَّا تُكَلِّمَ النَّاسَ ثَلَاثَ لَيَالٍ سَوِيًّا. Zacarias disse, Senhor meu, faze-me um sinal. Ele disse, teu sinal será que não falarás aos humanos por três noites, embora estando perfeito. Então saiu do santuário a seu povo e inspirou-lhes por gestos, glorificai Alá ao alvorecer e ao anoitecer. Ya Yahya, khudh al-kitaba bi quwwatin wa ataynahu al-hukma sabiyya. Ó Yahya, tome o livro com firmeza e concedemo-lhe a sabedoria em sendo infante. Wa hananan min ladunna wa zakatan wa kana taqiyya. E ternura de nossa parte e pureza, e era piedoso. وَبَرًّا بِوَالِدَيْهِ وَلَمْ يَكُنْ جَبَّارًا عَصِيًّا. E blandicioso para com seus pais, e não era tirano, desobediente. وَسَلَامٌ عَلَيْهِ يَوْمَ وُلِدَ وَيَوْمَ يَمُوتُ وَيَوْمَ يُبْعَثُ حَيًّا. E que a paz seja sobre ele no dia em que nasceu, e no dia em que morrer, e no dia em que for ressuscitado vivo. واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا. E menciona Muhammad no livro a Maria, quando se insulou de sua família em lugar na direção do Oriente. فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا. فأرسلنا إليها
فتمثل لها بشرا سويا. E colocou entre ela e eles um véu. Então enviamos-lhe nosso espírito e ele apresentou-se-lhe como um homem perfeito. قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا. Ela disse: Por certo, refugio-me no misericordioso contra ti. Se és piedoso, não te aproximes. Qala innama ana rasul rabbik li ahaba lak ghulaman zakiya. Ele disse: Sou apenas o mensageiro de teu Senhor para te dadivar com um filho puro. قالت أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا. Ela disse: Como hei de ter um filho enquanto nenhum homem me tocou e nunca fui mundana? قال كذلك قال ربك هو علي هين ولنجعله آية للناس ورحمة منا. Ele disse: Assim teu Senhor disse, isso me é fácil, e sê-lo-á para fazer dele um sinal para os homens e misericórdia de nossa parte. E foi uma ordem decretada. Então ela o concebeu e insulou-se com ele em lugar longínquo. فأجاءها المخاض إلى جذع النخلة قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا. E as dores do parto levaram-na a abrigar-se ao tronco da tamareira. Ela disse: Quem dera houvesse morrido antes disso e fosse insignificante objeto esquecido. فناداها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا. Então abaixo dela uma voz chamou-a: Não te entristeças, com efeito teu Senhor fez correr abaixo de ti um regato. وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا. E move em tua direção o tronco da tamareira. Ela fará cair sobre ti tâmaras maduras, frescas. فكلي واشربي وقري عينا فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا. Então come, bebe e refresca de alegria teus olhos. E se vês alguém dos mortais, dize: Por certo, fiz votos de silêncio ao misericordioso. E hoje não falarei a humano algum. فأتت به قومها تحمله قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا. E ela chegou com ele a seu povo carregando-o. Disseram: Ó Maria, com efeito fizeste uma coisa assombrosa. يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا. Ó irmã de Arão, teu pai não era pessoa atreita ao mal e tua mãe não era mundana. فأشارت إليه قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا. Então ela apontou para ele. Eles disseram: Como falaremos a quem está no berço em sendo infante? O bebê disse: Por certo, sou o servo de Alá. Ele me concederá o livro e me fará profeta. وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا. E me fará abençoado onde quer que esteja e me recomendará a oração e a zaká enquanto permanecer vivo. وبرا بوالدي
مكانتي ولم يجعلني جبارا شقيا. E me fará blandicioso para com minha mãe e não me fará tirano infeliz. والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا. E que a paz seja sobre mim no dia em que nasci e no dia em que morrer e no dia em que for ressuscitado vivo. ذلك عيسى بن مريم قول الحق الذي فيه يمترون. Esse é Jesus, filho de Maria. É o dito da verdade que eles contestam. ما كان لله أن يتخذ من ولد سبحانه إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. Não é admissível que Allah tome para si um filho, glorificado seja. Quando decreta algo, apenas diz-lhe: se, então é. وَإِنَّ اللَّهَ رَبِّي وَرَبُّكُمْ فَاعْبُدُوهُ هَذَا صِرَاطٌ مُسْتَقِيمٌ. E por certo, Alá é meu Senhor e vosso Senhor. Então, adorai-o. Esta é uma senda reta. فَاخْتَلَفَ الْأَحْزَابُ مِنْ بَيْنِهِمْ فَوَيْلٌ لِلَّذِينَ كَفَرُوا مِنْ مَشْهَدِ يَوْمٍ عَظِيمٍ. Em seguida, os partidos discreparam entre eles. Então, ai dos que renegam a fé quando de sua presença em um terrível dia. أَسْمِعْ بِهِمْ وَأَبْصِرْ يَوْمَ يَأْتُونَنَا لَكِنِ الظَّالِمُونَ الْيَوْمَ فِي ضَلَالٍ مُبِينٍ. Quão bem ouvirão e quão bem verão um dia em que virão a nós. Mas os injustos hoje estão em evidente descaminho. E adverte-os, Muhammad, do dia da aflição, quando a ordem for encerrada. Enquanto eles estão neste mundo em desatenção e enquanto não creem. Por certo, somos nós que herdaremos a terra e quem sobre ela existe, e a nós eles serão retornados. واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا. E menciona no livro Abraão, por certo, ele era veracíssimo, profeta. إذ قال لأبيه يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا. Quando disse a seu pai: ó meu pai, por que adoras o que não ouve nem vê e de nada te vale? Ya abati inni qad ja'ani min al-'ilmi ma lam ya'tika fattabi'ni ahdika siratan sawiya. Ó meu pai, por certo, chegou-me da ciência o que te não chegou. Então segue-me, eu te guiarei a uma senda perfeita. Ya abati la ta'budi ash-shaytan inna ash-shaytana kana lir-rahmani 'asiya. Ó meu pai, não adore Satã. Por certo, Satã é desobediente ao misericordioso. Ya abati inni akhafu an yamassak inni akhafu an yamassaka 'adhabun min ar-rahman fatakun lish-shaytani waliya. Ó meu pai, por certo, temo que um castigo do misericordioso te toque, então tornar-te-ias aliado a Satã. قال أراغب أنت عن آلهتي يا إبراهيم لئن لم تنته لأرجمنك واهجرني مليا. Ele disse: está rejeitando meus deuses, ó Abraão. Em verdade, se não te abstens disso, apedrejar-te-ei.
e abandona-me por longo prazo. Abraão disse: que a paz seja sobre ti. Implorarei a meu Senhor perdão para ti. Por certo, ele é afável para comigo. E aparto-me de vós e do que invocais em vez de Alá, e invoco a meu Senhor. Quizá não seja eu infeliz com a súplica a meu Senhor. وَهَبْنَا لَهُ إِسْحَاقَ وَيَعْقُوبَ وَكُلًّا جَعَلْنَا نَبِيًّا. Então, quando ele se apartou deles e do que adoravam, em vez de Alá, dadivamo-lo com Isaque e Jacó, e de cada um fizemos profeta. وَوَهَبْنَا لَهُم مِّن رَّحْمَتِنَا وَجَعَلْنَا لَهُمْ لِسَانَ صِدْقٍ عَلِيًّا. E dadivamo-los com algo de nossa misericórdia e fizemos-lhes língua verídica altíssima. وَاذْكُرْ فِي الْكِتَابِ مُوسَىٰ إِنَّهُ كَانَ مُخْلَصًا وَكَانَ رَسُولًا نَّبِيًّا. E menciona no livro a Moisés. Por certo, ele era predileto e era mensageiro, profeta. وَنَادَيْنَاهُ مِن جَانِبِ الطُّورِ الْأَيْمَنِ وَقَرَّبْنَاهُ نَجِيًّا. E chamamo-lo do lado direito do monte e fizemo-lo aproximar-se de nós como confidente. E de nossa misericórdia, dadivamo-lo com seu irmão Arão como profeta. إنه كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا. E menciona no livro a Ismael. Por certo, ele era verídico na promessa e era mensageiro, profeta. وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة وكان عند ربه مرضيا. E ordenava à sua família a oração e as zakó. E era agradável junto de seu Senhor. E menciona no livro a Idris. Por certo, ele era veracíssimo profeta. E elevamo-lo a um lugar altíssimo. أولئك الذين أنعم الله عليهم من النبيين من ذرية آدم ومن من حملنا مع نوح ومن ذرية إبراهيم وإسرائيل ومن من هدينا واجتبينا. إذا تتلى عليهم آيات الرحمن خروا سجدا وبكيا. Esses, os que Alá agraciou dentre os profetas da descendência de Adão e dos que levamos na arca com Noé e da descendência de Abraão e Israel e dos que guiamos e elegemos, quando os versículos do Misericordioso se recitavam para eles, caíam prosternados e chorosos. E sucederam depois deles sucessores que descuraram da oração e seguiram a lascívia. Então depararão uma desventura. Exceto quem se voltar arrependido e crer e fizer o bem. Então, esses entrarão no paraíso
e não sofrerão injustiça alguma. جنات عدن التي وعد الرحمن عباده بالغيب إنه كان وعده مأتيا. Nos jardins do Éden, que o misericordioso prometeu a seus servos, que creram no invisível. Por certo, sua promessa se concretizará. Neles não ouvirão frivolidades, somente a saudação Salam, paz. E neles terão seu sustento ao alvorecer e ao anoitecer. تلك الجنة التي نورث من عبادنا من كان تقيا. Esse paraíso é o que faremos herdar a quem é piedoso de nossos servos. وما نتنزل إلا بأمر ربك له ما بين أيدينا وما خلفنا وما بين ذلك وما كان ربك نسيا. E não descemos senão por ordem de teu Senhor. Dele é o que está adiante de nós, e o que está detrás de nós, e o que está entre ambos. E teu Senhor nada esquece. É o Senhor dos céus e da terra, e do que há entre ambos. Então, adora-o e paciente em sua adoração. Acaso conheces-lhe algum homônimo? E o ser humano diz, quando morrer, far-me-ão sair vivo? E o ser humano não se lembra de que o criamos antes enquanto nada era. Então, por teu Senhor, reuni-los-emos e aos demônios. Em seguida, fá-los-emos estar presentes ao redor da jena, genuflexos. Em seguida, tiraremos de cada seita o mais rebelde deles contra o misericordioso. E em verdade, nós somos melhor sabedor dos que são mais merecedores de ser por ela queimados. E não haverá ninguém de vós que por ela não passe. É determinação decretada que impende a teu Senhor. Em seguida, salvaremos os que forem piedosos e deixaremos nela os injustos genuflexos. E quando se recitam para eles nossos evidentes versículos, os que renegam a fé dizem aos que creem: qual dos dois grupos tem a situação mais confortável e a mais bela companhia? وَكَمْ أَهْلَكْنَا قَبْلَهُمْ مِنْ قَرْنٍ هُمْ أَحْسَنُ أَثَاثًا وَرِئِيًا. E quantas gerações aniquilamos antes deles, as quais foram melhores em conforto e aspecto? قُلْ مَنْ كَانَ فِي الضَّلَالَةِ فَلْيَمْدُدْ لَهُ الرَّحْمَنُ مَدًّا حَتَّى إِذَا رَأَوْا مَا يُوعَدُونَ إِمَّا الْعَذَابَ وَإِمَّا السَّاعَةَ فَسَيَعْلَمُونَ مَنْ هُوَ شَرٌّ مَكَانًا وَأَضْعَفُ جُنْدًا. Dize, Muhammad, a quem está em descaminho que
que o misericordioso lhe estenda a vida por certo tempo, até que quando virem o que lhes foi prometido, ou castigo, ou a hora, saibam então quem está em pior situação e é o mais fraco da tropa. والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير مردا. E Alá acresce orientação aos que se guiam. E as boas obras duradouras são junto de teu Senhor melhores em retribuição e melhores em destino. E viste quem renega nossos sinais e diz: em verdade, ser-me-ão concedidas riquezas e filhos? Avistou ele o invisível ou firmou pacto com o misericordioso? Em absoluto, nada disso. Escreveremos o que ele diz e estender-lhe-emos o castigo intensamente. E herdar-lhe-emos o que diz possuir, e a nós virá sozinho. E tomam, além de Alá, outros deuses para que lhes seja um poder. Em absoluto, não o serão. Renegarão sua adoração e serão deles antagonistas. ألم تر أنا أرسلنا الشياطين على الكافرين تؤزهم أزا. Não viste que enviamos os demônios contra os renegadores da fé para incitá-los ao mal impetuosamente? فلا تعجل عليهم إنما نعد لهم عدا. Então não lhes apresses o castigo, apenas contamo-lhes todos seus atos precisamente. Lembra-lhes de um dia, quando reunirmos os piedosos em missão de honra ao misericordioso. E impulsionarmos os criminosos para a Jena como rebanhos sequiosos. Não terão o poder de intercessão senão os que houverem firmado pacto com o misericordioso. E eles dizem: o misericordioso tomou para si um filho. Com efeito, fizestes algo horrente. Por causa disso, os céus quase se despedaçam e a terra se fende e as montanhas caem, desmoronando-se. Por atribuírem um filho ao misericordioso. Não é concebível que o misericordioso tome para si um filho. إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا. Todo ser que está nos céus e na terra chegará ao misericordioso apenas como servo. لقد أحصاهم وعدهم عدا. Com efeito, ele os enumerou e os contou precisamente. Todos eles, no dia da ressurreição, lhes chegarão individualmente. Por certo, aos que creem e fazem as boas obras, o misericordioso
fá-los a ter afeição mútua. Então, apenas o facilitamos em tua língua, para que com ele alviçares os piedosos e admoestes um povo irredutível. Quantas gerações aniquilamos antes deles? Sentes a alguém delas? Ou lhes ouves algum murmúrio?